Hoje eu quis trazer um vídeo bem diferente. Eu sempre achei vídeos de iceberg bem interessantes, e sempre quis fazer um, mas nunca consegui. Mas agora eu decidi abrir as asas e voar, então se preparem, pois vamos embarcar para o fundo do oceano para ver aquele mosasauros, que dizer iceberg. Ah, quase esqueci, eu irei começar com coisas leves e depois irei para as coisas desconhecidas, como todo iceberg faz. Superfície. Ok, dinossauros cancelados é o que a Mattel tem muito, e eu achei interessante colocar isso aqui. Era pra ter lançado um set do Carnotaurus e do Triceratops com a Gerosfera, pra linha Destructasaurus. Imagina quanto que ia custar. Uma pena que não lançaram esse set do Owen com os Tigimolosh dessa mesma linha. Existe um vídeo meio antigo do YouTube que mostra pelo menos um protótipo do Euplocephalo da Kenner, que foi cancelado na linha Shaw's Effect. O link do vídeo original está na descrição para quem quiser ver, é um vídeo bem interessante. Em 2009, a coleção de Jurassic Park da Hasbro saiu, e o Bull T-Rex novo chegou. Uma coisa interessante desse Bull é que ele tem uma certa diferença de tamanho, um T-Rex é maior que o outro. Existem inúmeros dinossauros cancelados, mas esse aqui me chamou a atenção. Sabiam que antes do Bull T-Rex ser lançado, ele era para ser assim. Esse T-Rex é chamado de Gulper T-Rex, existe outra variação de cor que não foi lançada também. Jurassic Park 4, um filme que foi cancelado, e eu acho que era para ser ruim. Nesse filme tem híbridos com dinossauros e humanos, mas um deles me intrigou. O Scavaraptor é um dinossauro fictício que aparece no rascunho de John Sayles do roteiro de Jurassic Park 4. Ele parece um Velociraptor, mas tem garras muito grandes, como um pterodinossauro. Grebnedu foi um híbrido criado pelo Dr. Burton durante a atração Halloween Horror Nights Jurassic Park. O Grebnedu se assemelha a uma grande criatura parecida com uma cobra, sua mandíbula dividida é o que mais me chama a atenção nele, esse animal é muito estranho. A morte de Dennis Nedry, por incrível que pareça, essa cena era para ser mais violenta. Dennis Nedry ia ir na cela do Dilophosaurus, e vocês já sabem, ele ia ser atacado. Camada 2. Sujeito V2 é o nome de um velociraptor feito para o projeto Hybris da Ingen durante sua fase de iniciação. Esse raptor foi rejeitado por causa que ele era muito agressivo. Essa é uma teoria que eu vi, e achei que fazia um pouco sentido. O Indoraptor sofreu tortura, e depois foi colocado naquela jaula. Isso fez ele virar a criatura de Jurassic World Reino Ameaçado. Pois é, meio pesado, agora vamos lá tirar as conclusões dessa teoria. O Indoraptor pode ter sido sim maltratado, mas ele pode ter sido criado igual ao Scorpius Rex, um dinossauro que ainda na fase jovem era um pesadelo. Por isso, não posso comprovar se essa teoria de ele virar um dinossauro ruim só por causa de tortura é verídica, ou sei lá, pode ser canônica e eu tô dando uma de burro. Os designs descartados da Indominus Rex, já fiz um vídeo desse no canal, mas é meio antigo. Diabolus Rex é um dos designs descartados. Ele tem a cara meio estranha, braços longos, e parece ter uma garra mais longa que a outra. Esse aqui não sei o nome, não consegui achar o nome dele. Ele parece muito o Seattle Mikerum da Mattel, a cor dele é bem chamativa eu diria, as mãos dele também são muito estranhas. O Malossauro, acho que esse aqui é o mais conhecido dos três, ele tem uma coisa na cabeça que me chama muito a atenção, e também tem espinhos na ponta da cauda igual aos Scorpius Rex, na minha opinião esse aqui é mais assustador que a Indominus Rex. Dr. Wu traiu a Ingen, a primeira vez que mostraram isso foi em Jurassic World Reino Ameaçado. Mas por que ele fez isso? Em minha opinião foi tudo culpa do Masrani. Do jeito que o Masrani trata o Dr. Wu em Jurassic World, já dá pra ter uma noção do porquê. Sem os traços comportamentais correspondentes. O que você está fazendo aqui? O que você fez?
O conselho vai fechar este parque, encerrar seu trabalho, tudo o que construiu. E Hammond não estará lá para te proteger. Tudo isso existe graças a mim. No livro de Jurassic Park, todos os raptores têm nome. Os nomes são Ken, Range e T-Bigone. Nos filmes eles mudaram isso, mas eu não sei o porquê, talvez seja para deixar a T-Bigone mais destacada, sei lá. Bom, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, por favor deixa like, porque isso ajuda muito nos vídeos. Eu irei fazer a parte 2 em breve, só preciso criar um roteiro para essa parte.